E Salve pessoal, tudo bem? É. mais uma mudança que teve hoje, além daquela do PVP server, né? A CIP lançou aqui que ela deu um buff no MS. Pedro, será que isso realmente é buff? Sim, isso é buff. Eu acho que é buff. Eu acho que isso é uma parada muito forte. Tá? O é, que, que ela mudou hoje? Ela fez uma mudança na Expose Weakness and Sap Strength. Quem não sabe, aquelas magias lá de fazer a criatura bater menos ou apanhar mais. Beleza? Olha lá. Changed to Support Spells. O que, que é isso? Isso quer dizer que essas magias elas não vão gastar mais turno de ataque. Lembra que ela dava um dano de Death. É, é... Ou dava um dano lá de, de Fogo, lá, né? de Fire e de. Fairy ou, ou energy, né? Então ela acabou que tirou esse dano dela, não, não dá dano mais e mudou para suporte. O que, que isso quer dizer? Vou mostrar aqui na prática aqui, ó. Quer dizer o seguinte: agora você vai poder utilizar essa magia sem perder turno de ataque, tá ligado. Então você quando você utilizar ela, isso é uma parada que o pessoal reclamou bastante, os amigos meus que são MS estavam reclamando e eu também acho que é um, uma uma boa ela ter feito isso tirar daquele dano lá, era um dano bem bosta lá. E né? só atrapalhava o cooldown do oh, ataque. Vou mostrar pra yeah. vocês. Né? Imagina que você tá batendo esse bicho aqui. E... SD, SD Quero fazer que a criatura apanhe menos, olha lá, ó. A é, apanhe mais. Olha lá. Tem a magia e continua batendo esse Não perco tudo. Tá batendo a minha magia aqui, tudo bonitinho. Vocês né? podem ver no Kudal aqui, ó. É... <coughs> quando eu uso aqui uma, uma SD, por exemplo, muda vários cooldowns aqui de dano. Eu não consigo dar uma SD e ao mesmo tempo dar um Flaroo, tá vendo? Ó? Consigo. Mas a magia nova aqui, ela não, ela não fica com, com um cooldown mais não. Então, por exemplo, eu posso dar um Flaroo e já usar ela automaticamente, tá vendo? Ou ao contrário. Isso é, é uma coisa muito boa. É, é bom que o só sócio é mais uma coisa para ele não perder o turno de ataque dele, sabe? É, vai ser aquele turno mesmo que eu mostrei no clipe lá daquela vez lá. Lembra que eu mostrei o clipe? Ah, dá um flanru. Vai lá dar um visru. Aí você dá outro flanru. Você bate uma runa. Tá? Volta no flanru. E, e aí vai, visru novamente. Continua, continua. Na hora que você quiser finalizar, você continua, finaliza. É, ou se for single target no, no max flan. Ou se você quiser bater uma w você bate um aware, né Mas o importante é isso aí. Olha lá, ó Tá no um combo lá, bate. Bate no mês se já. o joguei a magia de bufar, se ela tiver acabado. É que ela dura, eu acho que são 16 segundos, né? Por 16 por um tempo. A única coisa que eu acho que tá faltando é uma marcação na criatura, né? Se é uma marcação na criatura que ela tá... Ela tá com esse. esse cripple, né? Com esse. Essa magia de enfraquecimento. Se é uma marcação nela seria algo legal. Se quando ela tivesse de Thoric né? Que é essa aqui que eu tenho agora, que dela bater menos. Quando ela tivesse com a... a... Arimoy, que é a criatura apanhar mais. Beleza? Oh, yeah. Então, pessoal, um uh, grande buff lá, ó, Bate já, dá pra usar skill, ou então usa skill e bate, faz, né? Depende de quando. tiver acabado nela, mas é um problema é que não dá pra identificar, né? Oh yeah. para identificar quando que acabasse a skill na criatura, ou quando tivesse a skill na criatura, ou... pelo menos eu que eu não consegui identificar isso aí, não. Beleza? Então, pessoal, se vocês gostaram do update de hoje, eu. Eu tenho Sorcery, tá? É, e quando eu dis, digo que isso é buff, é muito buff. É muito buff. É buff sim, tá? Ai, Pedro, perdeu uma magia de ataque. Não, esquece aquilo. Ele era uma merda, tá Ele era um dano de uma GFB, tá ligado? Aqui você tipo, vai continuar dando o seu combo e batendo skill ao mesmo tempo, pô. Olha lá, ó. Você bate aqui e aqui junto, ó. Entendeu? Cê bate as duas coisas juntos. Então, é... é... Bufadão, bufadão no sóster aí. É a pior profissão do Tibia atual. É a profissão que precisa de mais buff, sim. E isso aqui é muito justo, tá? Então, se vocês gostaram do vídeo aí, pessoal, deixa o like. Se inscreve no canal. Me segue lá no Pedro É uma notícia rapidinha. Uma coisa só que mudou, mas é uma coisa muito importante. Lembrando que o test Serve acaba amanhã, dia 27. Então, se tem algo que vocês ainda não estão gostando, que não tenha fechado, né? É, não tenha acabado já no test Que, no caso, acho que são essas magias aqui, e o tamo, o tamo e o tito tempo ainda são os que estão em aberto se não me engano as flechas e os bolts ainda estão abertos ainda então até até amanhã para vocês testarem reclamarem lá no fórum tá? Aproveita, testa reclama no fórum é, testa no pvp tá bom aproveita que o servidor tá pvp aqui ó tá pegar pk testa aqui ó mas vem aqui dá, um, dá uma testada é, se o seu tamo tá, tá legal se vocês acham que não tá legal mas o tamo vai ficar isso mesmo mas é um período de testezinho que dá pra você ainda ver um PVPzinho. Beleza? Se vocês gostaram do vídeo, deixa o like, se inscreve no canal, me segue no twitch.tv. Tchauzinho aí, pessoal. E até a próxima.